Oi. Atrás dele. Já acabamos. Olá, meu nome é Débora e eu sou argumentista e realizadora do Henry. Bom, as coisas estão correndo bem porque já acabaram, mas durante foi tenso. Um problema, estamos com reflexo numa das molduras. A gente vai tirar o vidro. É? O sapato dela. Patrícia, traz o sapato da atriz, por favor. O pior dia foi a cena do elevador. Fechado, não cabia gente e não podia aparecer isso, não podia aparecer fio, não podia aparecer aquilo. E chamando o elevador pra cima e pra baixo, o elevador descia e não vinha, não fechava a porta, enfim, foi o caos. Olá, chamo-me Pedro Roquete, sou ator. Estou a fazer a personagem Henry, que dá nome a este filme. E estou a gostar imenso da experiência. A parte mais complicada é o facto de ter que falar inglês, mas acho que está a correr bem, nesse sentido. E estou a gostar, gosto sempre de participar em projetos académicos. A million times before, when... Ah, lá, lá, lá. Corta. Olá, o meu nome é Maria Teresa Barbosa, sou atriz e faço Mulher do Henry. Está a correr tudo bem com as filmagens, é uma equipa super focada e pronto, está a ser divertido fazer isto. O André, que é o assistente de realização. Temos estado sempre movimentados. Ontem, por acaso, começámos atrasados, mas conseguimos recuperar. E o Diogo, que é o montador. Estou aqui com as minhas folhas de anotação, que é a minha bíblia segunda realizadora. Eles estão fazendo também um trabalho, né, pro mesmo mestrado que eu. E então o trabalho dessas pessoas é para fins acadêmicos, mas o restante das pessoas estão aqui justamente porque elas acreditam, justamente porque elas querem portfólio, enfim. Queriam fazer o melhor trabalho possível, isso é muito legal, acreditar em alguma coisa e fazer o melhor possível. É muito bom ver que todo mundo leva a sério, porque querendo ou não, ninguém precisava estar aqui, tá todo mundo aqui porque eles querem, sabe, porque eles acreditam no projeto. Tá todo mundo trabalhando com o Annie, então vai tudo smooth. Só não gosto da Clarice. Ah, falta da Clarice. Anyways, mas o resto está tudo ótimo, por isso, yeah. Eu gosto da Clarice porque ela fez-me comida. Obrigado, Clarice. Às vezes eu me assusto com o quão inteligente eu sou. O que você fez? Então, o meu nome é Silvano Magalhães, a experiência está a ser positiva e é em inglês, é ótimo. E sim, desenvolveu-se bem, não bloqueamos muito, embora haja sempre algum problema de sotaque em inglês, uma palavra ou outra. How is Andrew doing? Olá, eu sou a Rami Soares, o meu papel é vizinha, que houve o alarido do casal. A única coisa que eu posso dizer é que a equipa foi muito simpática, gostei do trabalho que fizeram, vi algumas coisinhas, tem muito boa imagem, as pessoas são simpáticas, foi um trabalho que sou bem. Pronto. Gostando. Escutou? Okay. Para o Pedro, para mim, para o Diogo, para mim e entra. Para quatro pessoas? Olá, meu nome é Ricardo Leite, estou aqui em modo de convite por parte da realizadora Débora Findeis e acho que está tudo a correr lindamente, está a ser uma experiência mesmo muito boa e espero que continuem assim. A gente está falando uma coisa importante sobre a cena para... Cadê o storyboard? Tem que ser, não, não tenho. Olha aqui você. Olha aqui. Pois é, não tem. Foi incrível. Olha, muito trabalho para mim, tá vendo? Sim, claro. Olá, meu nome é Nízia Andresa e eu estou treinada do cabelo e na maquilhagem. Então, meu nome é Henrique. Eu sou o diretor de fotografia do projeto Henry e agora estou na sala onde nós temos o material todo de direção de fotografia, as luzes, o material de maquinaria. Já acabamos. E pronto, agora vou trabalhar.
Olá, eu sou o Jota e sou o operador de câmara na curta Henry. Ok, tens que falar alto, está bem? Está bem. Olá, eu sou o Márcio e sou o gaffer. Sou assistente de imagem aqui no Henry. Até agora estão com tudo muito bem. É esperar que continue assim. Olá, eu sou a Nara. Olá, eu sou a Patrícia. E este é o cantinho da direção de arte. Não interrompe! Ah! Bye bye! Bye bye, Guarani! É que é muito curto, é muito curto.